Olá, galerinha! Hoje eu vim fazer um vídeo super, mega, ultra power gostoso. Galerinha, hoje eu vim fazer um vídeo super legal que é torre de bicho. Sem camada de bicho, torre de bicho, como você quiser chamar. Galerinha, já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal caso você não seja inscrito. Galerinha, então não é desperdício de comida, a gente vai comer tudinho depois que acabar o vídeo. Galerinha, lembrando, como a gente vai mexer com comida, as nossas mãos têm que estar bem lavadinhas. Mamãe já passou álcool na mesa, eu vou passar o álcool em gel na minha mão. Eu já lavei, tá? Galerinha, então a gente vai começar a abrir os bichos. Mãe, pega uma tesoura pra mim, por favor. Não precisa, amor. Vem, pai, ajudar pra gente ser mais rápido. Vai, vem cá. Ó, dos bichos você bota aqui dentro. Tá. Pai, dá um oi aí pra galerinha, pai. Fala oi. Oi, galerinha. Oi, galerinha. Galerinha, até que enfim, o último bicho. Ai, vontade de comer, gente. Minha mão já tá suando aqui. Galerinha, eu esqueci de contar no comecinho do vídeo, mas tem 10 caixinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 caixinhas, galerinha. 10 caixinhas contendo 20 bis em cada caixinha. Então a gente tem 200 unidades de bis. Ah, é muita delícia. Não, Duda! Então vamos lá, galerinha. Seu Elcio e Leonel, se estiver errado. Galerinha, mamãe tá aqui do meu lado pra me ajudar, né, mãe? É. Chegou reforço. Vamos lá. Assim, né, mãe? Isso. Ai, Duda, eu tô com medo, Duda. Pai, você tá nervoso? Não. Nossa, tipo. Gente, isso aqui é igual um quebra-cabeça. Eu sou péssima em quebra-cabeça. Dudu, bota sempre esse pedacinho aqui, ó, pra baixo, que ele é mais retinho, isso. Uhum. Ai, botei errado. Ai, que larinha, tô com medo de medo. Peraí, Duda, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Calma, 9. 10. Galerinha, 10 camadas. Galerinha, 30 camadas de bis. A Duda tá em cima da cadeira e já tá pegando na barriga da Duda. Já me perdi quantas camadas a gente já tem, Duda. Devagar. A gente tava com 31. Pelo que eu me lembro, a gente tava com 31. Tô achando melhor comer um desses aí pra poder dar uma ajuda. Também acho. Vamos dar uma comidinha aí, depois a gente volta com o vídeo. Vamos comer um pouco. Vamos comer uns 45 bis aí. Aí depois a gente volta com a torre com 30 bis. Então, 2. Pega do seu, Duda. Não vem pra lá de cá, não. Não, já pega agora. Ai. 30. Eu tô com medo. Mãe. Ai, vai cair.
70! Eu tô com a chama de alegria aqui. Tá doendo? Meu ombro tá. Espera só mais um pouquinho, que a gente já tá conseguindo. Mas ainda deveria ter feito isso no chão, né? Né, mãe? Eu acho que é. Eu não tô nem enxergando onde eu tô colocando. Tá, aqui debaixo dá pra ver. 86. Calma aí, mãe. Mãe, tá meio torto o que você tá botando, mas eu acho que dá. Mas eu não tô enxergando. Mas tá torto. Pode ser um pouquinho de lado. Segura, pai. Tô segurando, mas meu ombro tá dando muito. Tadinho do ombro, gente, pai. Gente, olha só como é que tá. Tadinho do papai. 87. Galerinha, meu ombro tá todo cheio de chocolate. Peraí, Duda, peraí. Gente, falta 1, 2, 3, 4. Falta 4. 4, 5, 6, 7. 91. Noventa e dois. Eu não tô acreditando que ele não tá conseguindo. 93. Duda, o negócio vai tampar o abajur. Ai. 94. Quer mais bicho? 95. Mãe, tu não consegue me segurar? E nós já passamos, porque só falta mais dois para completar os 100. Ai. Segura, amor. Segura, pai. 100! Tchau, tchau! Merecemos muito likes, porque nós chegamos ao teto com o bicho!